E aí, galera, daqui quem fala é Rabin, parece que diz aqui com mais um vídeo, pessoal. Mais um episódio aqui da nossa série, né, de Request at War. Vamos lá então, pessoal, né? A gente tava acabando aqui com esses ursos polares, finalmente, né, velho? Finalmente a gente tava conseguindo fazer vários avanços. Nossos aliados também fizeram várias invasões navais aí, que ajudou muito, né? Tá ajudando muito mesmo. Vamos lá então. Deixa eu ver aqui o que que é. Isso aqui é top, isso aqui é top. A gente já começou a produzir armas mágicas também, pra gente começar a fazer, né, as infantaria mágica aqui. O negócio vai ficar complicado pro nosso inimigo, vai. Eles nem vão saber de onde é que vão estar sendo atingidos. E a gente tem que avançar aqui, velho. Porra, ah, complicado, hein, complicado, hein. Ok, faz isso aqui agora. Eu juro por tudo. Ah, não, velho. Eu esqueci de pôr o mod pros fantoches não mandar negócio pra gente, velho. Esqueci de pôr esse mod. Ok. Nah. 152 de poder político. Vamos anexar esse aqui primeiro. 50 de poder político, acho que dá pra anexar isso aqui também. Exato. Ok. Depois a gente é só anexar a cidade de cristal aí para o Império de Cristal. Já não existe mais. Já não existe mais. Aí sim, aí sim. Aqui também parece que tá indo bem. Aqui atrás, esses caras. Tenta pegar esse aqui, tenta pegar esse aqui. Opa, se der vai ser top, hein? Se der vai ser top, hein? Oh, esse cara aqui, ele vai fazer uma invasão naval, é? Oh, parece que ele vai fazer uma invasão naval. Vamos aqui assim, mais três fábricas civil, né? Sempre bom. Aqui, deixa eu ver o que mais que a gente pode fazer. Eu preciso de caminhões, né? Caminhões, vamos fazer aqui então assim. Exatamente. Exatamente. Produção de caminhões já começou, perfeito. Opa, acho que a gente vai avançar aqui. Se a gente avançar aqui, vai ser muito bom. Essa base naval aí vai dar suprimento pra esses homens aí. Vai ser muito bom. Ó, o suprimento deles já aumentando. Questão do suprimento ali já melhorou pra caramba, velho. Ajuda aí, ajuda aí. Vamos lá. Isso mesmo, isso mesmo. Isso mesmo, perfeitamente. Velho, para de me mandar coisa. Eu não quero. Fica com isso pra você. Aqui tá indo bem também. Os nossos inimigos ainda não conseguiram acabar com os caras que fizeram invasão naval, velho. Porra! Tem que ser ruim, hein? Mas tem que ser ruim, hein? O que a gente pode fazer? Vamos fazer isso aqui. Se a gente precisar de produzir uns trem assim mais barato, a gente produz também. Aqui a gente já tá acabando com esse enrolamento. Muito bom, perfeitamente. Tô gostando. Isso aqui assim. Muito bom. Um monte de guerra acabando, um monte de guerra começando. Você avança pra aí. Agora. É, esses todos aí podem ficar como tá mesmo. Vamos lá, vamos lá. Nossa, agora o tanto de gente vai reposicionar aqui pra acabar com esses caras. É maluquice, hein? É maluquice. É maluquice o tanto de gente que vai se reposicionar ali. Quantas divisões esse cara tem? Que ele tá ajudando pra caramba até. 27. Ok. Vamos deixar ele de boa assim por enquanto. Vamos deixar ele de boa. Vamos anexar esse aqui, que esse aqui tá aqui no meio do nosso espaço, né? Por assim dizer. Tá ali no meio de pau, tá ligado? Tá, sei lá. Tá meio estranho, tá meio estranho. 98, bora, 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 bora. Acabar com isso. Esse aqui, segura aqui. Só mesmo pra esses caras tentarem avançar aí, fazer alguma coisa, né? Isso aqui assim também. Um pouco aqui também assim. Assim aqui também, né? A gente nunca sabe quem é que nos pode invadir, em que situação que a gente pode ficar, né? Então a gente é melhor prever do que remediar. Melhor prever do que remediar. Vocês todos aqui acabem com esses caras aí encurralados. Sim, senhor, muito bem. Aqui como é que tá? Tá indo bem. E tá chegando aí reforço, hein? Tá chegando aí reforço, hein? Nossa senhora.
aí também a gente vai avançar muito. Deixa eu ver como é que tá. Estão quase capturando esses caras. Nossa, essa invasão naval aqui já começou. Já deu certo. Aí sim, vamos ver se a gente cola esse cara aqui também. Nossa, tá chegando muita gente aqui. Olha, eles estão mandando mais pra lá, hein? Com os barcos. Estão mandando mais pra lá. Ixi, vai ser encurralado, hein, fiote? Vai ser encurralado. Mais uma divisão encurralada. Aí sim. Já tô gostando de ver, pessoal. Acho que esse episódio finalmente, velho, a gente consegue acabar com esses caras, velho. Acho que finalmente a gente vai conseguir acabar com eles. Vai vendo. Isso mesmo. Acabou pra você, fiote. Acabou pra você. Acabou pra você, fiote. Não tem mais aquela, não. Isso mesmo. Acabou. Acabou. Faz isso aqui sim, vai. Esses aqui agora podem fazer isso aqui sim. Tal. É, não tá tendo resistência nenhuma. Ah, mas tem divisões, tem. Eu pensava que os inimigos tinham ignorado aquela parte ali, mas tem divisões ali, tem. Manda a gente aqui. Oi, aqui a gente já quebrou também. Perfeito. Perfeitíssimo. A capital a gente já pegou. Capitularam, finalmente. Porra, demorou, hein, velho. Demorou. Vamos ver esse satélite aqui assim e assim. Ok. Quero seus barquinhos tudo. E já tá bom. É, porque tinham invadido esses caras aí, né? Os pinguins aí. Só porque o pinguim é mais fraco, né, filha da porra? Oh, tem um novo líder que a gente pôs no poder. Sim, senhor, muito bem. Vou pôr isso aqui assim. Nossa, essa companhia mágica vai ser top. Agora a gente vai ajudar o nosso aliado, né? A gente vai ajudar esse cara. Nosso aliado não, né? Mas. É, nosso aliado, não sei como. Você é da facção, velho. Não sei porque que você entrou na facção. Não sei como é que você entrou na facção. Bem, com esses caras a gente vai fazer assim. Tal. Finalmente, né? Vamos acabar com esses caras aí, porque eles estão muito abusados. Estão muito abusados. Isso aqui assim. Fazer assim. Tal. Perfeito, todo mundo posicionando, bora lá. Isso aqui, pesquisa isso também. Nossa, aqui tem um petróleozinho, tem muita população aí nesse territóriozinho aí. Tudo que a gente tem é core, né, velho? É, sim senhor. É assim que eu gosto. É assim que eu gosto das coisas. Isso aqui. Ok. Nossa, a gente tá muito bem, hein, pessoal. A gente tá muito bem nos negócios aí. Muito bem, velho. Sim senhor. Tô gostando, hein. Vamos anexar mais esse aqui, já que dá, né? Au. Isso mesmo. Pouco a pouco a gente vai ganhando mais população. Pouco a pouco a gente vai ganhando mais. Esse aqui são desses caras aí também. Tem essas linhas aí também. Essas linhas eu queria pegar também, velho. Esqueci disso. Esqueci dessa. Ok, já tá todo mundo aí. É, vamos justificar, né? Não pode esquecer de justificar. Você já tá, né? Vamos ver aqui qualquer coisinha também, vai. Fazer isso aí. Sim, senhor. A nossa pesquisa ainda tá no negativo, velho. Você tá me zoando, porra. Menos 6% ainda. Tem muitos conflitos acabando. Vamos olhar pro outro continente lá pra ver como é que tá? Vamos lá, pessoal. Calma aí. Melhorar a artilharia também. Ui, muitos países aí ficaram grandes, hein? Muitas nações grandes. Por essa zona aqui também, muitas nações ficaram grandes. Ui. Oh. Que é isto? Ah, as armas deles são assim. Com isso aqui assim. Ok. Tá, não sei o que. Aqui, velocidade de pesquisa mais 3% é sempre bom. Aqui. Melhorar, né? É, vocês vão estar sendo invadidos daqui a pouco, velho. Não quero aqui guerras no continente, sem que sejam as minhas. Acabou pra você. Acabou pra você, fiote.
Acabou pra você, fiote. Acabou. Não, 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 não. Todo mundo querendo ajudar, tipo, porque eles são inocentes, né? Vamos lá, todo mundo aí invadindo. Os caras não estão invadindo por quê? Bora, velho. Ah, esqueci desse pequeno detalhe, né? Esqueci desse pequeno detalhe. Ok, já tem. 50 de poder político. Vamos anexar já essas linhas. Antes que eu me esqueça. Antes que eu me esqueça. Isso, velho. Cheiria, vou melhorar aqui. Já tem muitos bons territórios aí, a gente, hein? Já tem muitos bons territórios. Desenvolvimento indo bem. Dá pra anexar mais esse aqui? 55 mil só de população? Dá, exato. Perfeito. Tem aqui a base naval. Mais uma é sempre bom. Vamos fazer isso aqui já. É, tá ficando complicado pra esses caras, hein? Tá ficando complicado pra eles, hein? A guerra virou completamente. Completamente do avesso. A guerra virou do avesso, né, fiote? A guerra virou do avesso, né? Quase 1 milhão de homens aí na sua fronteira aí. Correndo e pegando tudo. Ok, você aqui também. Sim. Aqui sim. É, fiote, complicado, complicado, né? Complicado. Você não podia ter começado a invadir esse cara, não podia invadir esse cara. Comigo aqui na área não, fiote. Comigo aqui na área não funciona assim. Ah, eu esqueci de ver aqui. Ah, só 5. Enfim, é melhor que nada, né? Melhor que nada, né? Velho, vai em direção à capital assim, rapidez. Bora, bora, bora. Assim. Bora, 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 bora. Isso. Velho, não me dá divisão, fica com elas. Ok, perfeito, perfeito. Ah, não dá pra gente pegar tudo. Ok. Ok, apesar de que eu acho que você tá me zoando extremo. Eu é que ganhei a guerra por você e você ainda tá querendo coisa, velho. Porra, pensa num cara mal agradecido. Ok, sem problema, sem problema. A gente já vai tratar da sua saúde também. A gente já vai tratar da sua saúde também. É, a gente vai tratar muito bem da sua saúde. Você não é forte não, hein, fiote, pra ter feito essas demandas que você fez aí. Você não é forte pra isso tudo não, hein, fiote. Deixa eu te avisar aqui que você não é forte pra isso tudo não, hein. Você acabou de se lascar. É que você ainda podia ter continuado um pouquinho mais vivo se você não fosse tão ganancioso assim com os territórios que você queria. Mas eu vou ser obrigado aqui, né, a realizar uma operação militar em grande escala na sua nação, né, velho? Vou já começar a justificar. Você forçou minha mão, né, velho? Forçou minha mão, né? Vamos aqui separar a fronteira aqui desses dois caras, pra eles não terem uma fronteira aí muito maior. Sim, senhor, agora faz isso aqui assim. Equestria tá gigantíssima, hein, pessoal? Gigantíssima. Você tá é doido, velho. Você tá é doido. Já que estão aonde? Ok.
Depois a gente tem que pegar esses dragões aqui também, né? Eles estão em guerra com quem, velho? Com aquelas ilhas lá em cima, as ideias, velho. As ideias dos caras. Pra que isso? Aqui sim. Pra que isso, velho? As ideias. Será que dá pra fazer isso? Opa, já dá pra fazer uma, já dá pra fazer uma. A capital não é ali. A nossa capital é onde mesmo? Ah, é aqui. Nossa, lá dentro da montanha. Oh, a gente tem assim tanto equipamento. Mágico. Nossa, essas divisões aqui, velho. Nossa senhora, elas vão acabar com tudo. Elas vão acabar com tudo. Tá melhorando relações. Não adianta você melhorar relações com ninguém agora. Essa altura do campeonato, fiote. O que era pra ser feito já foi feito, né? Já tá. Já tá, fiote, ó. Já tá. Chamar esse cara aqui também. O que era pra ser feito já foi. Você tá com as tropas na fronteira errada. Vou já te avisar. Você tá aí com as tropas na fronteira errada. Só naquela. Já foi, fiote, já foi. Você não consegue parar isso aqui. Você não consegue parar isso aqui. É um peso muito grande. É um peso extremamente grande aí pra você. Um peso extremamente grande. Eu queria que a gente ganhasse fucking poder de comando mais, né, velho? Pra gente poder. A gente poder cometer em negócio, né? Em poder político e fazer mais core, né? Anexar mais coisa. Eu quero acabar também com a cidade de Cristal, apesar de que eles são um aliado bem forte nosso, né? Eu quero acabar com ele já. Tirar eles aí, eles estão no meio da nossa nação aqui, nesse negócio aí complicado, né? A gente nunca sabe, esse negócio aí complicado, né? Esse negócio de estar dormindo com o olho aberto e outro fechado. Não é bem a minha onda. Entra na capital aí, dá licença. Ok, melhorou. Pau. Tal. Ok. A queda de Yakistong. Que porra é essa, velho? Ah, ok, é os caras aí. Então, já decidiu capitular ou ainda não? Vai capitular quando tiver 23% dos pontos ou menos. É, já vai ter 23% ou menos. Daqui a pouquinho você já vai ter menos do que isso. Acabou. Acabou pra ele. Ó, minha aposta é que assim que a gente pegar aquela cidade, eles vão capitular, hein? Assim que a gente pegar essa cidade. Vai vendo. Falei. Falei. Não preciso pegar mais nada. Exato. Isso aqui. Ah, deu ainda pra fazer mais fantoches ainda. A gente fez que nem a Alemanha depois da Guerra Mundial aqui com esses caras. Você me deu até as cueca, fiote. Você me deu até as cueca, fiote. Nossa senhora. Bem, voltando aí, pessoal. Vamos lá então, né? A gente finalmente conseguiu acabar com esses caras, né? E agora, eu tava pensando, vamos já acabar com os dragões ali, né? Vamos já tratar da questão dos dragões. Tem quantas divisões? 1 a 3, meu amigo. Vamos com esse aqui então, assim é mais rápido. Vamos daqui pra aqui mesmo, já dá. Acho que se a gente pegar esse aí, eles já capitulam. Tá. Onde é que esses caras estão? Eles estão ali em cima, né? Vocês podem vir pra aqui. Nossa, apesar de que vai demorar, hein? Vai demorar um tempinho até eles chegarem aqui, hein? Nossa, eles estão todos. Tinham que estar todos reparando, velho. Todos ferrados. E agora, o resto do pessoal pode se posicionar já aqui. Velho, pelo amor da santa, para. Era uma divisão mágica, mas mesmo assim eu não quero, velho. Mesmo assim eu não quero. Vamos já anexar esse aqui também. Ah, o resto não é nosso. Nossa, tinha que anexar o resto. Deixa eu ver se dá pra anexar isto. Dá. Ok, vou manter aí o pessoal aí já. Nossa, a gente tá ganhando muito pouco poder de comando, velho, por dia. Esqueci. Nossa, as nossas divisões de magia vão ser tão OPs, velho. Você tá aí doido? Quantas divisões esse cara tem?
45 a 71, ok, a gente consegue vencer dele aí também. Sim, senhor. Nossa, a gente vai ter esse continente todo nosso, velho. Porra! Você não tá nem ligado. Depois a gente pega essas linhas aqui também, né? Conquistar aqui as águas aqui também, disso aqui tudo. Essas linhas aqui também, que assim a gente conquista aqui, ó. Essas águas aqui, tudo nosso, aqui, ó. Metade do planeta todo nosso, tá ligado? Nossa, aqui tem muito lugar vazio também. Podiam pôr mais um continente aqui, esses caras, né? Podiam ter posto ali mais um continente. Acabou de fechar conflito de paz. Nossa, muita gente entrando em conflito. Tem muita gente ficando forte também. Não tô gostando disso. Olha aqui, esse cara aqui muito forte. República Aquileia. Império aí do não sei o que do Mosovo. Ó, muita gente ficando forte pra caramba, velho. Nossa, esse Azir desse tamanho só tem duas divisões? Uma, duas? Porra. Nunca imaginei, nunca imaginei. Infantaria mecanizada. Tá ligado, pessoal? Tem muita gente ficando forte. Os caras aí também. Muitas guerras começando, muitas guerras acabando, muitos países desaparecendo. Complicado, complicado essa questão aí, hein? Isso aqui já foi, filho. Já foi. Só essa populaçãozinha. Dá pra anexar? Daqui a pouco vou anexar mais esse aqui também. Esse cara aqui não vale a pena ficar agora, né? Aqui. Faz isso aqui. Eu não sei se a gente tem divisões com anti-tanque, mas pelo simples não. E aqui faz isso aqui assim também. Enfim. Enfim, pessoal. Eu acho que a gente já tá, né, de boa pra poder finalizar aqui. Este episódio magnífico que a gente derrotou ali os caras, né? E a gente acabou aqui finalmente com esse conflito aqui dos Jaquistão e tudo mais. A gente fez dois fantoches neles. E é isso aí. No nosso continente só faltam um, dois, três nações aí pra gente conquistar completamente, né? E é basicamente isso, velho. Basicamente isso. Nossa, aqui tem tanta população assim, porra. É a capital desse cara também. Mas tá ligado, pessoal? É isso, é isso. Eu depois vou ver se a gente arruma um jeito de ter suporte de guerra pra gente poder ganhar mais poder político, velho. Senão o negócio complica, né, velho? Né? Poder político não, poder de comando, né? Porque, porra. Novo nome pra Stalingrado. Faz isso. Princesinho. Isso. Novo nome. Porém, supremacismo não, se a gente conseguir fazer supremacismo seria top. Ok. Mas é isso, pessoal. É isso. Mais um dia, mais uma vitória no Equestria. E dentro de pouco, esse grande continente aqui vai ser totalmente nosso. Mas é isso, pessoal. Então vou estar fazendo o seguinte: este episódio vai ficando por aqui. Espero muito mesmo que tenham gostado, tal como eu gostei. Valeu, falou, fui!